3 minutos, acho. Cuidado, eu falei pra você, não põe ele muito aí, se ele cair, você não segura. Põe mais pra trás. Ele é pesado. Olha no binóculo.
Cuidado aí, você vai dormir aí e derrubar tudo, hein? Você é meio desligado. Fica assim mesmo, mas fica pra trás. Fica filmando, mas fica assim mais pra trás. Cansou? Quer ver um pouco do binóculo? Thank you.